Busca de Assis trabalhando agora, 149 já, 151 voltando. Foi embora. Já Marcelo Viana recebe a cama de vir, passa a volta, continua. Vai passar para Marcelo Viana, me fica, cara. Bora ver. Querendo esperar o boi passar mais um pouquinho. Já deixa de ir com a 152, o cara vai ver a pista agora. Vou ver a representação alemã de Valdado. Tom Wilson.